Bom, a gente sempre testa os produtos antes de colocar à venda. Eu sou baterista há 20 anos, a galera que trabalha na loja também é baterista há muitos anos. A gente tem parceiros da marca que testam, a gente pega os produtos, cara, testa aí, vê se é legal, vê se é bom, se compensa. Como, cara, a gente pensa como batera, pensa como você, que é melhor de tudo, né? Depois a gente vai pensar em lucratividade, pensar como loja. Vamos testar se esse produto vale a pena, você usaria esse produto como batera? Essa é o X da questão, entende? Então todos os nossos produtos a gente usaria. Isso é inegável, a gente usaria mesmo. E a gente, por isso que a gente tá sempre assim, ó, em constante mudanças, constante inovações. E aí a gente vem introduzindo os produtos da The Groove. Que a gente tá, enquanto a gente tá gravando esse documentário, a gente já tá criando novos produtos, desenvolvendo coisa nova. Constante mudança. Lógico, a gente vai continuar trabalhando com os produtos, vai continuar incluindo novos produtos de marcas gringas, inclusive de marcas brasileiras, né, cara? Porque, cara, na moral, nosso Brasilzão, velho, não perde pra nada, não perde pra ninguém aí fora aí. Tem marcas fodas aqui no Brasil. Bom, então, essa é a nossa busca, essa é a nossa marca, a marca The Groove, antes de ser loja. Talvez nesses 10 anos, a gente não tenha conseguido chegar em todos os bateras desse Brasilzão, afinal é um continente, né? Cara, mas se prepara, que em breve eu vou chegar até você. E você vai poder ter essa experiência que eu comentei aqui no documentário. Obrigado e tamo juntão, The Grooveiro.